A Seleção Nacional de Futebol, Mambas, já está em Maputo, depois de ter participado no Campeonato Africano das Nações, destinado aos jogadores que atuam localmente. Na bagagem, os atletas trazem um feito histórico, que é a primeira qualificação aos quartos de final de uma prova africana na categoria de séniores. Por este feito, os jogadores protagonizaram um braço de ferro com a direção da Federação Moçambicana de Futebol, pois os atletas exigem que o prémio fosse definido em função dos $400 mil americanos atribuídos pela Confederação Africana de Futebol. Os pupilos de Chiquinho Conte chegaram a ameaçar em não fazerem a viagem de regresso ao país, caso não houvesse o compromisso por escrito da FMF para destinar 60% do prémio da CAF aos jogadores, equipa técnica e pessoal de apoio que esteve na Argélia. À chegada a Maputo, nenhum dos atletas quis abordar esta situação. Esse é um assunto que vai se tratar. Eu acho que a Federação vai se pronunciar. E qual é a vossa exigência? Sim, como eu disse, não sou a pessoa indicada para falar sobre essa situação. Os capitães estão aí presentes e eles é que podem falar sobre isso. Quanto a isso, não tenho nada para argumentar. Todos nós acompanhamos o nosso percurso, então não tenho nada a dizer. A equipa técnica dos Mambas alinhou pelo mesmo diapasão. Não posso testemunhar isso porque eu estava na Argélia focado com o trabalho. Quando digo nós, equipe técnica, estivemos preocupados com aspectos técnicos e táticos da equipe. Sobre outros aspectos, não são da nossa alçada, por isso, com todo o respeito, não posso falar sobre isso. Para a Federação Moçambicana de Futebol, parte do valor atribuído pela CAF será destinado ao pagamento de dívidas e outras despesas administrativas, o que é contestado pelos jogadores. Para o vice-presidente da FMF, Jorge Bambo, essa situação deriva-se da falta de comunicação entre as partes. Nós temos que ver outras experiências, temos que ver o que é que acontece com as outras seleções quando participam em competições destas. Quando se atribui este tipo de valores, o que é que se faz? Portanto, nós não somos pioneiros, há vários que já ganharam esses valores e fizeram alguma coisa. Nós estamos a copiar em função da nossa realidade, adaptabilidade e de forma organizada. O braço de ferro entre os jogadores e a FMF foi acompanhado pelo governo moçambicano, que lamentou que as partes tenham extremado posições e discutido o assunto fora do país, segundo comenta Sidónio Chavice, inspetor-geral do desporto. Lamentar, faltou talvez até comunicação de ambas as partes, mas antes, portanto, desse jogo ficou extremado, terminou o campeonato. E depois com muita imprecisão de informação, para todos os lados, muita imprecisão de informação, que acabou dando o que dando. Refira-se que os Mambas receberam o prémio de 100 mil meticais, cerca de $1.500 americanos, pela qualificação aos quartos de final, valor este contestado pelos jogadores.